coming soon. Be prepared. Quer ter moto grande, brother? Tem que estar preparado, porque quando a parada dá ruim, o prejuízo é alto, 100%. Vai lá. Boa tarde, meninas, meninos e outros. Tudo bem com vocês? Tudo beleza. Estamos agora pegando a CBzona de novo, brilhando. Porra, atrapalhei o cara do carro. É, galera, motoca 100%. Vamos nessa. Aproveitar, calibrar os pneus, porque tá um mês sem calibrar pneu. Que vamos, galera. CBzona em pé de novo, 100%. Toda top. Quer ter moto grande, brother? Tem que estar preparado, porque quando a parada dá ruim, o prejuízo é alto. Ainda bem que o prejuízo que eu tomei não foi dos piores, porque as peças que danificaram foram as peças que eram para danificar na queda. Os sliders aí fizeram seu papel. Certo, galera, parar nesse posto aqui para calibrar os pneus da motoca. Obrigado.
não rolou. Ai, ia sacanear as meninas. As meninas ali do trabalho. Jader, acho que era ele. Certo, galera. Então vamos nessa. A motoca tá top de novo. De pé 100%. Vai. Mas deixa o carro voltar, tiazinha. É o bendito zap zap. É o zap zap. É isso aí então, galera. Valeu, obrigado. Feliz pra caramba com a motoca em pé de novo, 100%. Vamos voltar a fazer os videozinhos aí com vocês. Show, valeu, abraço.